Aí, rapaziada, mais um videozão começando aqui no canal e hoje vou fazer um vídeo que eu tava querendo fazer, ó, faz tempo, acho que tô desde 2020 para fazer esse vídeo, mas finalmente a gente vai conseguir. É uma pena que não vai dar de fazer rodando, mas vai dar de bater um papo aqui na loja com as duas motos aqui do lado. Deixa eu me abaixar aqui para mostrar para vocês. Aliás, antes de mostrar, já deixa aquele like, se inscreve no canal da Soul Ride, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação e agora sim, bora pro vídeo. Olha só o que a gente tem aqui, rapaziada. Temos a nossa Tiger 900 GT Pro 2022, essa, e temos a nossa F750 GS 2023. Só que tem um detalhe, eu não vou poder rodar com a 750 hoje, porque essa moto está indo para Londrina, para o nosso inscrito Yuri. Ele veio de Londrina no feriado, veio até Itajaí para dar a motoca dele em negócio dessa F750 GS. Eu acho que ele fez uma baita troca, ele está saindo uma Versys 300 para ir para essa BM, olha, não tem o que falar, né, rapaziada? É um baita de um upgrade. E como a moto tá vendida, não vai dar para a gente rodar. Então a moto vai ficar aqui paradinha, mas a gente vai bater um papo sobre essas duas motos. Então, sem muita demora, bora pro vídeo. Eu acho que o que é válido a gente falar aqui antes de começar o nosso bate-papo foi que nós pegamos a Tiger e eu rodei mais ou menos uns 400 km com essa moto. Eu fiz uma viagem ontem de 230 km, mais ou menos, dei uns passeios por aqui, rodei mais ou menos 400 km para conhecer a moto. Tudo aqui é muito novo, a gente foi na concessionária, conheceu a Tiger 900, mas a gente ainda não tinha aquele contato mais fino, né, de realmente andar com a moto igual a gente teve com a BMW. Afinal, já tivemos diversas BMWs aqui, desde das antigas 700, 800 até as novas 750, 850 Premium, Premium Plus, Adventure, nós já tivemos todas. Então a experiência que a gente teve com BMW foi de fato maior do que a experiência que a gente teve com a Tiger 900. A gente teve também com Tiger 800, Tiger 1200, então não é um mundo novo pra gente. A gente já conhece ambas as motos, né? A única coisa é que com a 900 a gente acabou rodando menos. E o que é interessante falar disso aqui é que a BMW, ela aborda um pouco diferente a linha dela. A BMW 750, ela tem uma proposta um pouco mais rodoviária, digamos assim, e não off-road, que é a mesma proposta que tem a Tiger 900 GT e GT Pro, que é essa moto que tem aqui na minha frente. Só que tem um pequeno detalhe nisso tudo. A BMW usa um motor de 853 cilindradas da F850 GS. Então, no meu ponto de vista, é um posicionamento meio ruim, porque acaba criando aquela falsa ideia de que a gente está numa moto com motorização inferior de 750 cilindradas, enquanto que aqui eu tenho uma motorização de 900, como, né, dá para entender pelo nome. Mas, na verdade, temos aqui 853 cilindradas e temos aqui 888 cilindradas. Então, em termos mecânicos, as motos estão muito parelhas. Em termos estéticos também, em termos de estrutura geral também, o entre-eixo das motos são muito próximos, ambos na casa de 1,5 m. Ambas as motos possuem roda de liga leve 19 na dianteira, 19 na dianteira na GS, 17 na traseira na GS, 17 na traseira na Tiger. Ambas as motos possuem as mesmas medidas de pneus também, sendo que a GS utiliza o Anak 3, que é um pneu ainda que te permite um uso um pouco mais fora de estrada, e a Tiger usa o Tourance da Metzeler, que é um pneu bem mais focado no uso rodoviário. Então as características base das duas motos, né, se traduzem em ser sim concorrentes diretas. Outro detalhe que é legal levar em consideração para nosso comparativo é o seguinte: a BMW F750 GS hoje, para te comprar nova, como essa aqui é no 2023, temos nessa cor azul maravilhosa, que é um azul perolizado lindo, e temos também na versão Triple Black. Só que o pacote de acessórios é o mesmo. A única detalhe é que a azul não vai vir com esse protetor de mão que foi colocado, e a Triple Black já vem. E acima disso, a gente já passa para F850 GS, já com rodas raiada 21 e a suspensão invertida. A Tiger não. A Tiger, ela foi um pouco mais esperta que a BMW, ela trouxe tanto a versão de entrada GT quanto a versão GT Pro, que é essa aqui, que já é uma moto um pouco mais refinada em equipamentos. Então, batem preço BMW e Tiger 900 GT.
essa GT Pro, tu vai pagar em torno de 5 mil a mais, 5, 6 mil a mais, só que tu já leva um pacote de equipamentos mais interessante, que é o que eu gosto nesses dois modelos, né? Tu tem a opção de pagar um pouco a mais e ir para essa moto aqui que já tem um pacote tecnológico, tu só vai encontrar lá na GS topo de linha, ou tu optar pela GT, que vai ser basicamente o mesmo preço, na casa de 70 mil que uma BMW, e vai trazer um pacote de equipamentos um pouco mais semelhantes. Aqui, estrutura geral também são parecidas, como eu falei anteriormente. Tem pequenos detalhes, como essa moto aqui, ela traz, né, aquele tradicional motor de dois cilindros paralelos. É o motor mais tradicional que se existe, né, quando a gente fala em motos aí do segmento trail. Eu gosto muito desse tipo de motor porque o torque dele chega desde as baixas rotações. É uma moto que não precisa acelerar, tu vai ter toda a vida a moto na mão. É uma moto com 8,4 kgfm de torque a 6.000 RPM. Então tu tem muita força despejada no motor numa rotação mais baixa. Uma coisa que eu achei muito interessante é que a Triumph, ela possui os três cilindros aqui em linha. Tem que dar um talento violento nesse escapamento, se a gente vai fazer, depois eu mostro para vocês. E a Triumph, ela ficou um pouco diferente nesse modelo novo. Agora ela tem aquele intervalo de explosão dos cilindros diferente das Tiger 800. Por quê? Justamente porque a Tiger 800 precisava de giro para a moto despejar potência. Então ela não tinha aquela arrancada tão bacana de uma trail. Ela se aproximava mais ao comportamento de uma moto já naked, de uma moto esportiva. Nessa aqui não, nessa aqui mudou. Os três cilindros, eles conseguem ter uma força de baixa e de média, muito parecido com o da BMW, só que, claro, tem que levar o giro um pouquinho mais. Então a gente tem 8,7 kgfm de torque, ela tem um pouquinho mais de torque em vista de ter um motor com uma capacidade um pouco maior. Temos os três cilindros e agora eles giram, né? Eles despejam esse 8,7 kg de torque a 7.250 RPM. É mil e poucos RPM a mais que na BMW, só que aqui, quando a moto está de média para alta, é que ela fica boa. Quando ela tá de média para alta, ela fica um foguete, rapaziada. É aquela trail para quem quer uma pegada mais esportiva. Por quê? Porque vai falar alto, é os 95 cavalos de potência. Então a velocidade com que ela chega a 170, 180 km por hora, acaba sendo maior do que a velocidade que a BMW chega. A BMW é uma moto de 77 cavalos. Ela tem uma potência um pouco mais baixa que a Tiger. Tá longe de ser uma moto fraca. Afinal, o lance aqui, tanto uma quanto a outra, é o torque, é a força do motor. Só que para aquele cara que gosta de uma pegada mais esportiva, que é acelerar com a galera aí das naked, das carenadas na estrada, a Tiger vai entregar um pouco mais de diversão. Mas é inegável que o motor aí, dois cilindros da BM de baixa, de primeira marcha, para arrancar, cara, entrega uma força absurda. É uma moto muito gostosa e vocês aí que têm dúvida entre uma e a outra, é bom andar nas duas para ver o comportamento das duas motos. Ainda falando sobre isso do motor, impressões que eu tive ao pilotar. A Tiger 800 desenvolvia mais em alta. Ela chegava aos 200 km mais fácil. Essa aqui não, essa amarra mais cedo. Não são motos para essa proposta, só que tem um pequeno detalhe que me incomodou um pouco na Tiger. A vibração que esse motor transmite para o guidão é alta. A moto a 110, 120, 130, ela está toda a vida vibrando o guidão. Tu deu mão e tu quer dar aquela esticada, ela vibra mais ainda. Soltou, ela vibra. A BMW não vibra nada. Apesar de ter dois cilindros, né, tradicionalmente dois cilindros era para vibrar um pouco mais, ela não vibra. Tu tá rodando a 110, 120, 130, ligou o controle de velocidade de cruzeiro que as duas têm, parece que a moto está desligada. Então eu achei o funcionamento do motor da BMW mais macio, o motor mais liso de funcionar. Uma moto que parece que tu vai embarcar para fazer 200, 300, 500 quilômetros e tu não vai chegar com aquela sensação de incômodo nas mãos, coisa que a Tiger traz. Em determinadas faixas aí de velocidade, não. Agora, se tu quer esticar, tu quer manter um 120, um 130, ela vai toda a vida sentindo uma leve trepidaçãozinha aqui no guidão, coisas que na BMW não sentimos. Mas, né, em contrapartida, tu vai ter uma moto mais explosiva de alta, como eu falei anteriormente. O pessoal comenta muito de suspensão, porque a suspensão lá é invertida, que é simples, aqui não é legal. Muito pelo contrário, rapaziada. A suspensão, apesar de ser simples, ela tem um ajuste muito bom. E na BMW ainda temos aqui o amortecedor de direção. Então, quando a moto roda na rodovia, deixa eu ver se dá para ver, mais ou menos aqui, ó.
Quando a moto roda na rodovia, se a gente pegar irregularidade, pegar aquela estrada um pouquinho mais ruim, ela traz estabilidade mesmo com essa suspensão simples. É muito boa. A Tiger não. Ela já tem aquele ajuste, parece um pouco mais esportivo. Ela tem a frente um pouco mais solta. E isso é uma característica normal. As Tiger antigas também são assim. E uma moto dessa que anda tanto como ela anda, eu acho que é válido sim investir num amortecedor de direção, principalmente se tu é aquele cara que gosta de acelerar. Falando em curso de suspensão, elas são muito parecidas. Aqui eu tenho 170mm de curso na dianteira e na traseira. Com o kit baixo perde um pouquinho, acho que vai para 150. Mas 170, 170, suspensão boa, a gente não sente fim de curso. E na Tiger é basicamente a mesma coisa. Tu ganha apenas 10mm de curso na dianteira. Não faz tanta diferença assim. Na traseira permanece os 170, igual na GS. Só que como ela é uma Pro, ela já tem aquela suspensão traseira eletrônica. Então tu consegue fazer o ajuste eletrônico, enquanto que na BMW o ajuste é manual através daquela chave que vem debaixo do banco, que tu bota aqui e gira. Então aqui tu faz o reajuste de pré-carga e o de retorno é um parafusinho ali do outro lado. Aqui a gente consegue fazer o ajuste apertando um botão no painel. Só que assim, ó, rapaziada, a BMW tem opção da suspensão eletrônica na 750 só até ano 2019. Quando virou para 2020, tiraram. Só vem na Premium Plus 850. Se a gente pegar uma Premium Plus, ela fica muito mais cara que a Tiger. E uma coisa muito curiosa de estudo é que as Tiger Rally e Rally Pro, que eram para bater de frente com as BMW, 850 Premium Plus e 850 Adventure, não vem com a suspensão traseira eletrônica. O ajuste é todo manual. Eu não faz sentido isso na minha cabeça. Eu acho que se tem eletrônica nessa, era para ser eletrônica nas topo de linha também. Ou tira dessa, ou deixa na topo de linha, ou realmente fica todas com esse atrativo da suspensão eletrônica. Porém, tem um detalhe. A suspensão eletrônica da Tiger, ela não tem aquele ajuste tão fino igual a da BMW. A gente pôde testar diversas BMW com a suspensão ESA e eu tô para ver hoje uma moto no mercado que tem uma suspensão traseira eletrônica mais interessante que a da BMW. Até agora não encontrei. A BMW ela roda com mais suavidade. A Tiger ela roda toda a vida balançando, ela vai, ela tem um amortecimento bacana, mas ela não entrega, parece a mesma qualidade construtiva, a mesma percepção, assim, ó, o mesmo ajuste da moto da BMW. A BMW, no meu ponto de vista, se tratando de suspensão eletrônica, ela é muito mais refinada que a Triumph. Ela roda muito mais lisa. Ela não transfere vibração e ela não fica toda a vida balançando. A Triumph acontece isso, eu não sei, parece que falta algum tipo de ajuste mais fino na suspensão. Só que o ponto bom é que essa aqui tu não vai encontrar a suspensão eletrônica e por um pouquinho a mais tu leva a suspensão eletrônica na Triumph. De quebra, além de levar a suspensão eletrônica, tu vai levar também o para-brisa com regulagem, que não temos na BMW 750. Tá? Ele não tem nenhum tipo de regulagem, a bolha é bem pequena. Esse aqui dispensa aqui são de uma bolha. Além disso, tu ainda tem também na versão Pro os faróis de neblina que são interessantes. E o Quick Shifter te permite avançar e reduzir marcha sem a utilização da embreagem. Isso são tudo coisas que na 750 não tem. Se eu quiser isso na 750, eu tenho que comprar uma 850 Adventure, que é uma moto de mais de 80 mil reais. Então o valor fica muito mais pesado e vai vir com um tanque maior de 23 litros, roda raiada. Ela vai se aproximar mais da Tiger Rally Pro e não da Tiger GT Pro. Então é isso que eu vejo assim na BMW. A BMW eu acho que ela deveria ter versões mais completas da 750. Ah, essa custa 70, então faz uma de 75, 76 com essas características, que é para o cara que gosta mais de um uso rodoviário, não vai botar tanto no off-road, mas que tenham, né, recursos e opcionais mais próximos da Tiger GT Pro. Isso para mim foi um grande acerto, a Triumph ter trazido a GT básica pelo preço da BMW e mais a Pro um pouco mais completa. Isso é bem interessante. Mais alguns detalhes aqui das duas motos. Essa tem 20 litros de capacidade no tanque, essa aqui tem 15 litros de capacidade, então temos uma capacidade menor. Aquela lá, todas elas vão ter 20, até a Rally Pro Topo. Essa não, essa a gente pegar a Adventure 850 já vai ter o tanque de 23. Nessa versão 750 que a gente está filmando aqui, todas elas vão ser de 15 litros. Então temos uma versão Adventure com tanque maior. É tudo de 15 litros. Banco muito parecido, só que tem um pequeno detalhe que também é interessante a favor da Triumph, é que essa moto tem um banco inteiriço. O que, que tem o banco inteiriço? Não tem problema nenhum. O único problema é que a Tiger é um banco bipartido que tem regulagem de altura. Então a Tiger ela fica com 840 ou 820mm de altura. Tu pode descer e subir o banco do piloto. Essa aqui, se tu quiser o banco mais baixo, tu vai ter que comprar o banco extra baixo da BMW.
Aquela lá, mesmo se ela for uma low, por exemplo, essa não é low, mas mesmo a low, ela vai ter a regulagem do banco. Então, tu consegue fazer um ajuste legal dependendo da altura do piloto. Aqui não, aqui para ajustar alguma coisa, só comprando o banco de opcional, ela não vai ajustar, certo? Então, são 815 milímetros, um pouquinho mais baixo que a Tiger tem 820 com o banco baixo e 840 com o banco alto. E eu vou deixar aqui os números embaixo aqui, ó, das versões com kit baixo. As versões com kit baixo perde um pouco de suspensão e perde um pouco também de altura em relação ao banco. Peso, rapaziada, a Triumph informa só o peso seco. Eu não acho isso interessante porque a gente precisa saber o peso em ordem de marcha, peso de rodagem. Na BMW são 226 kg. A Triumph é 198 seco, mais 20 litros de combustível, mais os fluidos deve dar muito próximo de 220. Porém, tu sente mais o peso na Triumph. Eu não sei se é por conta do motor, das características do motor, do posicionamento, dos três cilindros, eu não sei. Eu sei que quando tu sobe na Tiger, tu sente uma moto mais pesada. Quando tu sobe na GS, tu sente uma moto mais fácil de conduzir. Uma moto mais tranquila. Até para tu rodar em baixa velocidade num corredor mais apertado, como ali em Balneário Camboriú, na Beira-Mar, ou na Avenida Brasil, quando tu tá no corredor com a GS, parece que a distribuição de peso dela é interessante. Ela é uma moto que tem um balanço mais legal. A Triumph não, parece que a Triumph, ela, tu sente mais o peso e tu acaba perdendo um pouco daquela tua direção fina. Parece que é uma moto que tu, né, qualquer coisinha, qualquer garupa que se mexeu lá atrás, tu sente a moto dar aquela bobeada e tu acerta o retrovisor do carro. Coisa que na GS parece que não existe. Parece que a GS é um pouco mais fino nesse sentido. A parte ciclística da GS parece ser mais fácil de conduzir. Se tu pegar alguém, botar para pilotar que não tenha tanta experiência, botar garupa, a parte assim de se sentir à vontade com a moto, eu me senti mais à vontade na GS, mesmo ela tendo, né, menos recursos que a Tiger. Mas galera, isso assim, ó, é o que eu falo para vocês, tem que testar. Isso é o que eu senti, não quer dizer que vocês vão sentir a mesma coisa que eu. Tem que botar o bundão em cima da moto e rodar. Outra coisa que eu não gostei muito nesse modelo, uma reclamação constante das antigas 800, era do calor da moto. Ela era igual a GS, um radiador só. Essas novas são dois. Só que fizeram dois radiadores, só que eles tiveram a brilhante ideia de deixar a ventoinha aqui, ó. Então a ventoinha sai bem onde tu encosta a perna. Então ela joga muito calor na perna. Isso aqui eu não achei tão interessante. A GS, apesar de ser um radiador só, ela parece que ela dissipa esse calor um pouco melhor. Ela esquenta também. Todas as motos desse segmento vão esquentar. Tá? Acho que a Big Trail mesmo, que menos esquentou que eu andei até hoje, foi a Honda Africa Twin. Características diferentes, motores diferentes, motor até maior, só que tu não sente ela esquentar tanto. Essa aqui, ó, ela tem a ventoinha lá dentro, só que ela não joga tanto. Aqui tu não sente muita coisa, tu sente no outro lado que é onde está localizada a ventoinha. Só que ela dissipa melhor o calor, aquela lá não, aquela lá joga o calor direto na tua perna. Falando um pouco de pacote, né, tecnológicos, aí, todas elas são LED, todas elas têm embreagem estilo deslizante. A Tiger, ela tem uma entradinha aqui, ó, 12 volts. Na parte aqui da aranha que segura o painel. A BMW, ela tem a entradinha 12 volts no lado esquerdo do painel, aqui. E aqui no lado direito do painel temos uma entrada USB. Eu acho que faltou também a entradinha USB na Tiger. Vamos lá, painel, os dois têm um painelzão TFT. Os dois painéis são muito bonitos. O destaque da BMW é que o painel é mais rápido. Ele, quando tu aciona ele para ligar, ele faz a leitura rápido, ele já pega e acende na hora. O da Tiger tu tem que esperar para ligar. E outra coisa interessante é que aqui a gente já vem com a chave presença. Na Tiger tu pode pegar topo de linha Rally Pro, nenhuma vem com chave presença. Aqui a chave presença vai ter que comprar a 1200. A BMW, desde as mais básicas, já vai vir com chave presença. A chave presença é para abrir o tanque, a chave presença é para ligar a moto, a chave presença é para trancar a direção. Tu faz tudo com a chave presença. Aqui tu depende da chave para fazer tudo. Lá tem botão retroiluminado, aqui não tem. Então olha só a diferença de painel. Tô com a chave, vou apertar no botão para ligar a moto, acionar a moto. Tá aí, ó. Fez a leitura. Poucos segundos. Ligou o painel. Agora vamos ver a Tiger. Vamos ver se a gente consegue passar aqui. Olha só a diferença. Olha só o contraste. Os dois painéis são lindos, tá, rapaziada? Os dois painéis têm uma qualidade muito boa. Eu acho a BMW só mais fácil de mexer. Eu já vou mostrar para vocês. Agora vamos aqui, ó. Girei a chave. Tá ligando. Tá indo. Logo ele liga. Vamos lá. Força.
Opa! Agora ligou. Entenderam? Então quer dizer, ele demora um pouco mais para acionar. Isso pode gerar incômodos para uns, para outros não, mas é uma característica da moto. Temos aquecimento de banco na Tiger, na GS não, nem na topo de linha 850 Adventure vai ter aquecimento de banco, então é interessante. Muda bastante o tecido do banco aqui, parece a espuma que está dentro. Essa daqui parece que tem uma espuma mais macia, parece que é mais gostosa em relação à espuma, só que a Tiger ela ganha em relação ao formato do banco, que é um pouco mais largo que na GS. Eu rodei com a moto, a Ana rodou comigo, vocês vão conferir no vídeo que a gente foi passear com a Tiger, e ela também achou a GS mais interessante em relação a conforto. Ela andou bastante GS e gostou mais da GS, mas isso é o que eu falo, tem que testar para ver qual que se encaixa melhor, né, na proposta aí de vocês. As duas têm cavalete central, a Triumph já traz em todas as versões suporte de maleiro, a BMW ela tem o suporte, só que é daquelas malas originais que encaixam direto aqui. Mas a BMW também tem a opção de ter outro tipo de mala que tu vai botar o suporte. Aqui dispensa, né? O suporte já tá na moto. Essa moto aqui, ela é um pouco mais confusa de usar os botões. A BMW é mais intuitiva. Tu senta na moto, todos os botões estão à vista e tu sabe para que serve cada um. A Tiger é um pouco mais complicado, o painel é mais difícil de mexer, né? As informações não ficam tão claras. Quando tu mexe aqui no joystick, é mais difícil aqui tu encontrar as informações. Por exemplo, aqui é regulagem de suspensão também é a maciez, acredito, dela. Então, tu vai navegando aqui no painel e é mais difícil de tu encontrar as informações que tu precisa. Ó, aqui eu consigo mudar também o estilo do painel, a GS não faz isso, mas tudo nela é um pouco mais complicado de mexer. Ela tem que ler o manual para saber para que que serve. Não, tu não fica tão à vontade. Aqui está o aquecimento do banco dianteiro. Aí aqui está o farol de neblina. Tu nem enxerga se tu tiver aqui, ó. Aí aqui é o automático do farol, é essa alavanquinha. Aquecimento de punho é aqui. Esse é o joystickzinho que faz, né, os comandos ali do painel. Temos um botão aqui do menu. Aí aqui também, tu vai pelo joystick. Cara, mas assim, ó, tudo nela é um pouco mais complicado de usar. Essa daqui parece que tudo é mais intuitivo. Tu bateu no menu, tu já era. Tu consegue achar tudo que tu precisa de informação da moto. É, modo de condução tá aqui. Essa também tem modo de condução lá, mas tem só um Mzinho. Aí às vezes tu confunde. Botão do menu, essa daqui é tudo por aqui. Lá vai ter um botão para acessar o menu principal da moto. Então, eu não sei, é assim, ó, pode ser que eu estou acostumado com essa moto, pode ser isso. Pode ser que eu acabei me acostumando com a BMW e eu me sinto mais à vontade na BMW. Mas nós já tivemos outras Triumph, desde 2014 a gente tem Triumph, a primeira foi a 1200 do pai. E assim, ó, confunde um pouco na hora de mexer, confunde, não tem o que fazer. Né? Aqui tá como se fosse a luz diurna ligada, aqui também. Aí essa moto acende um lado farol baixo, um lado farol alto, mesma coisa BMW. Só que a BMW já tem o desenho assimétrico, né? Essa daqui não, essa tem o desenho simétrico, mas acende os dois lados separadamente. Quando é um desenho assimétrico, eu acho que fica mais interessante esse lance de acender só um dos lados. E a frente das duas é muito bonita. Eu acho que as duas aí tiveram um capricho legal em design, cada uma, lógico, com as suas qualidades, cada uma com os seus defeitos, mas são duas motos assim, ó, que independente da escolha que vocês fizerem, pode ter certeza que tu vai estar embarcado nas top do mercado, tá? Não tem. Eu tenho uma, talvez uma Verse 650, eu tenho uma CB500X, eu tenho uma Verse 300. Cara, são motos assim excelentes para quem vai fazer esse tipo de upgrade, na verdade, né? Tu vai ganhar em tudo, vai ganhar em eletrônica, vai ganhar em motor, vai ganhar num rodar mais confortável, vai ganhar em tecnologia. As duas estão muito parelhas. Ah, o destaque da Triumph vai que por uma parcelinha a mais tu ganha mais, né, itens de conforto. E a BMW, né, eu acho que ela, como ela ficou sempre muito famosa, sempre teve no mercado, né, antes de chegarem as Tiger aqui no Brasil, eu acho que a BMW acabou se acomodando um pouco e eles começaram a elevar muito preço, mas não começaram a trazer mais acessórios para moto. Então, a única coisa que eu sinto falta dessa moto hoje, ela já vem um pouco mais parelha com a tecnologia que tem na Triumph. Já poderia, né, ter mais itens. Por exemplo, já poderia ter o para-brisa grandão com regulagem de altura. A suspensão invertida não faço tanta questão porque a suspensão é boa, mas já poderia de repente ter também um aquecimento de banco, né? Ela tem de manopla igual a Tiger, mas não tem de banco. Então a gente sente, né, uma carência de alguns itens. E na Triumph, né, pelo preço que ela custa hoje, a gente também já sente a necessidade talvez de uma chave presença, né, de um estudo ergonômico melhor da moto, né? Alguns detalhes assim que talvez façam a diferença. Pode ser que para vocês não, mas para mim faz. Olha só.
como a AGS é mais baixinha. Isso é só culpa da bolha. Porque se vocês verem a linha aqui, ó, deixa eu botar o celular aqui mais ou menos, ó. É a mesma linha de retrovisor, de guidão. O que causa essa estranheza em a BMW ser menor é só a suspensão simples, que dá a impressão de ser mais baixa, e o para-brisa, que é um pouco mais baixo. Mas, cara, assim, ó, gosto muito das duas motos e o meu conselho, né, o que eu falo para vocês é o seguinte: anda, tá? Talvez essa moto aqui vai ter um monte de item de tecnologia, mas tu não vai vestir a moto. Tu vai começar a andar e tu não vai gostar da vibração, tu não vai gostar da maneira com que o motor trabalha, e talvez tu abre mão de alguns itens e vai para essa moto aqui, e essa aqui vai entregar o que tu quer, que é uma pilotagem mais fina, uma moto com zero vibração, uma moto que roda liso no asfalto, uma moto que até em termos de estrutura ali do banco, conforto, talvez atenda melhor. Por isso que eu digo, tem que testar. Não adianta só ficar na teoria. Curte as duas? Vai testar. Não compra moto pela ficha técnica, rapaziada. Isso é muito importante. Ah, uma tem 95 cavalos, outra tem 77, vou levar de 95. Cara, é o maior erro do mundo. Tá andando de big? Repara no torque, cara. As duas estão muito parelhas em relação a torque. Não são moto para top speed, não são moto para te sentar o pau na estrada. As duas estão muito dentro, né, da proposta, cabe a vocês testarem e decidir qual levar para casa. Ah, eu gostei muito da Tiger, mas estou meio assim, ela vibra um pouco, ela esquenta mais. Cara, vai lá, testa a GS, vê o que tu acha da GS. Tá? Independente da escolha que tu fizer, tu pode ter certeza que tu vai estar andando com as top do mercado. Acabamento aqui são parelhos. A Triumph, a BMW tem um acabamento bem parelho, só que a BMW ainda capricha um pouquinho mais. Eu gosto muito desse escapamento dela todo em aço inoxidável, né? Parece que é uma moto um pouco mais caprichada. Outra tem as partes aqui em aço inoxidável, mas o acabamento da moto é em metal pintado, não é aço inoxidável. Então acaba ficando, né, com um visual mais bacana essa moto. A pintura aqui da mesa também, né? Então são detalhes, né, rapaziada? Galera, eu espero que tenham gostado do vídeo. Dúvidas e sugestões, joga nos comentários. Uma pena que não vai dar pra gente rodar com as duas, mas faz parte. De repente, né, futuramente aparece outra e a gente faz aquele videozão rodando. Vou deixar um bônus, né? Eu acho que sempre é bom deixar um bônus. Deixa eu afastar que eu vou jogar aqui no canto, ó. Seguro da Tiger e seguro da GS. Ambas as cotações foram feitas pro meu perfil. Pro de vocês com certeza será diferente, rapaziada, vai mudar. E eu fiz a cotação na Protectma. A Protectma é parceira do canal. É só acessar o QR Code da tela ou o link na descrição e fazer a cotação na hora, sem burocracia. Galera, esqueci de ligar as motos. Tu já pensou se eu esqueci de ligar? Meu Deus do céu, ia ter muita crítica. Olha só o funcionamento do motor. A BMW parece que é um funcionamento mais áspero. A Tiger não tão áspero, só que um pouco mais do que as tricilíndricas de 800 cilindradas. A Tiger é bem mais alto que a GS, tá? Bem mais alto. Parece que a explosão da Tiger ali, porra, ela parece até que já tem um escapamento esportivo de tão alto que fica o barulho. Legal pra caramba. Essa aqui não, essa daqui é um pouco mais contida, mas é um ronco bem bacana também. É isso aí, rapaziada. Agora sim, fechando, e valeu, até o próximo vídeo.